σε εγώ οδησί.
Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Áreas de velocidade. Fique na estrada e vá com tudo. Eu não falei pra ficar na estrada e ir com tudo. Tenho certeza que falei. A nossa primeira aventura está indo muito bem. Continue assim. Torcemos por você. Valeu, Hayley. Aventura Horizon, e queremos você no projeto. Até mais!